potência há no estar junto? Que espaço tem meu corpo? Que dança tem minha casa? O chuveiro pinga. As ondas fortes paralisam. Estar no momento. Em movimento. Infinitas possibilidades. Deixo aquilo como está e me movo ali dentro, acolher e entregar. Pulso em mim uma outra forma de existir. O corpo me conecta, mas é o mesmo que também me separa. Corpo, pele, casa. Vulnerabilidade na metamorfose. Inspirar e soltar. Não saber. Torcer. As partes entram e saem do casulo. Como acolher aquela onda e deixar passar? O treino da simplicidade. Da flexibilidade. Sensibilidade. Traz memória para o corpo, intimidade. Do do do.